estamos de volta com imagens já dos jogadores se preparando para o campo. Tem o jogo limpo, tem o bom e velho fair play, mas tem naturalmente a competição. É o que a gente vai acompanhar. Quase tudo pronto para a bola rolar. Você ligado na Globo vai acompanhar Polônia e Argentina. Agora é a execução do hino nacional da Argentina. São 41 milhões de habitantes. 9 de julho é a data da independência da Argentina. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Zielinski. Outra bola lançada. Bateu para frente, a bola está em jogo. Martínez. Vai na base do lançamento. Afasta, joga para longe. Zielinski. Faz a abertura do lado direito. Di Maria. Martínez. Bola fechada, venenosa! Vai para a movimentação pelo lado direito do ataque. Foi boa a bola, hein? Cruzamento feito. Depou. Paredes. Mais uma bola para frente. Não passou tão bem assim. Bednarek. Mais uma bola esticada. Abre.
bem na esquerda. Gingou, olhou para a área. Cruzamento feito. Bateu pro gol! Pro gol! Gol da Polônia! Esse é um dos recursos que ele tem. Meteu um tapa na bola, cheio de veneno. Manda pro fundo do gol. É, não passa em branco o time. Agora é aquela hora. São dois momentos, pro comentarista de arbitragem e pro comentarista técnico, porque o jogo vai esquentar, inclusive no bate-boca, na reclamação, nas divididas. Cometeu a falta. Foi no alvo, cirúrgico. Gol da Argentina. Empata o jogo. Era clara a possibilidade de um lance mais perigoso numa bola assim. Com estilo, né, Cléber? E a bola parada no jogo desse tipo, quando você não tem muita criatividade, ela é fundamental e determinante, como foi até agora. Recuperou a bola. Bednarek. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. Fato é que a bola está em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Vamos acompanhar. Até dá para chutar no gol. Prendeu, jogou atrás. Decou. Pode fazer o gol! E olha, foi para fora por pouco. Operação feita. Zielinski. Mais uma bola para frente. Faz a bola esticada. Bola esticada. Krychowiak. Zielinski.
Gingo olhou para a área. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Limpou, bateu! Di Maria. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da... Domínio Lewandowski, bateu! Tira, joga para longe. Chega com perigo. Bateu pro gol, perigoso! Como passa perto do gol! Passa muito perto do gol! Paredes. Romero. Martínez. Krychowiak. Deu certo a jogada. A posição dele é boa. Cruzamento. Toque de cabeça. Olha o perigo! Gol! Gol da Polônia! No último lance, tem que chorar mesmo. E o outro lado tem que soltar qualquer grito que tiver no mais fundo da garganta, do coração e do peito. Mete 8 pontos para os cartoleiros que o escalaram. E aí na base do lançamento. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Vai terminar, agora apita o árbitro. E aqui o jogo está encerrado.